Então, boa noite. Decidi fazer mais um vídeo. Desta vez para mostrar o meu Fire Kit. O meu Fire Kit faz parte do material do meu Bug-Out Bag. Tem vários elementos que permitem fazer fogo, permitem criar uma chama. Sendo que, como sabemos, a habilidade de fazer fogo numa situação de sobrevivência é uma enorme mais-valia. Pela luz, para poder cozinhar, para poder afastar predadores, enfim, fogo é essencial, poder fazer fogo é essencial. Portanto, ter várias formas de conseguir uma chama é o ideal. Não nos devemos limitar a um só elemento, a só um isqueiro, ou só fósforos, só a pederneira. Portanto, o ideal é ter um kit de fogo com vários elementos, consoante a situação, nos permita criar a chama desejada. Mais uma vez estou a gravar isto, neste caso não com o telemóvel, mas com uma máquina fotográfica, portanto perdoem a trepidação e haverá momentos em que eu tenho que pousar a câmera ou segurá-la no meio das pernas para conseguir usar as duas mãos, portanto peço desde já desculpa pela fraca qualidade do vídeo. Mais cedo ou mais tarde é de arranjar um tripé decente e uma câmara decente. Então vamos lá. Esta bolsinha é uma bolsinha que era de um medidor de glicémia. Já sabem, eu sou enfermeiro e portanto uso os recursos que tenho. E estas bolsinhas dos medidores de glicémia são o ideal para guardar este tipo de coisas. Vamos lá abrir. Isto só com uma mão é sempre difícil. Mas esta parte ainda é possível. E aqui está o interior. Podem ver, há vários elementos. Portanto, vou começar a tirar e a explicar o que é cada um deles. Desculpa pela focagem. Vamos começar por este contentor mais pequenino. Este contentor mais pequeno era realmente o que vinha dentro deste estojo. Quando era um medidor de glicémia, era onde estavam guardadas as palhetas. Neste caso, sendo que é à prova d'água, eu testei, uso para guardar fósforos. Ok? Fósforos. Os fósforos são fósforos normais. Não são fósforos à prova d'água. Mas o contentor é à prova d'água, portanto tenho os fósforos, tenho lá dentro a escadeira também. E é um dos elementos possíveis de usar para fazer fogo. Passando ao próximo. Mais um contentor reaproveitado. Este era de pastilhas elásticas. E cá dentro estão bolas de algodão, neste caso discos de algodão, embebidos em vaselina. É um dos melhores elementos para iniciar um fogo. Consegue-se ignição com muita facilidade. E a seguir já vou tentar exemplificar. Vou fechar para não secar. Neste frasco, também reaproveitado, tenho acelerante, ou seja, tenho combustível. Neste caso é uma mistura de acetona com um líquido desinfetante das mãos. Tenho uma pequena lâmina. Dá sempre muito jeito. Tenho novamente várias lâminas, várias facas espalhadas por vários sítios. Tenho uma pilha com os polos isolados. Okay. Já vou explicar o porquê. A pilha faz conjunto com este papel de prata que tem do outro lado uma cobertura de papel. Portanto, alguns de vocês já devem estar a perceber o porquê. Tenho, claro, um isqueiro.
um isqueiro bico normal, é a forma mais prática de acender, e uma pederneira pequenina, mas consegue chamar faíscas muito razoáveis, como posso tentar demonstrar desde já, se a câmara não cair. Aqui está. Pronto, estes são os elementos constituintes do meu fire kit. Passando à exemplificação, se conseguir, tenho aqui um cinzeiro, vou usar para exemplificar. Como digo, a minha forma preferida de iniciar um fogo é com o algodão e vaselina. É fácil meter umas bolas de algodão, uns discos de algodão, algodão em rama dentro de um saquinho plástico, meter lá para dentro uma boa dose de vaselina, esfregar tudo até que todas as fibras estejam bem impregnadas de vaselina. Vou mais uma vez encaixar a câmara e a ideia é abrir bem as fibras, separá-las bem. Não vamos precisar disto tudo, só isto, separar bem as fibras. E eu poderia usar a pederneira para incendiar, mas é mais difícil, portanto vou usar um método tradicional, vou mesmo usar um isqueiro, só para perceberem como isto incendeia facilmente. Assim de lado, para ver se conseguem ver. E aí está. Rápido e eficaz. Vou virar. O cheiro disto não é muito agradável, mas ao ar livre não fará qualquer diferença. Bom, foi só para perceberem que realmente acendei com toda a facilidade. A minha mistura de combustível, a mesma coisa, só pôr uma gota, já foi demais. Cheira a acetona, principalmente. E mais uma vez, com o isqueiro, aí está. Ok? Extremamente fácil. Pronto. Este vamos mesmo deixar esgotar. Afastar isto para aqui. Em relação a tudo o resto, já conhecem. A única questão aqui será eventualmente a pilha com o papel de alumínio. Olha, muitos de vocês já saberão como é que se faz. Eu vou tentar mostrar. E a ideia é: chegamos. Atenção, aproveito para dizer que este tipo de papel costumava vir nas pastilhas elásticas, naquelas em stick, até embrulhar as pastilhas, essas pastilhas quase desapareceram. E portanto, neste momento eu só encontro este papel, consegue fazer esta função, nas pastilhas Orbit. Passo a publicidade, mas neste tipo de pastilhas. Ok? Pronto. Estas pastilhas bem embrulhadas neste tipo de papel. E a ideia é exatamente chegar, rasgar uma tira de papel, eventualmente rasgar ao meio, e depois agarrar na pilha, destapar os polos, puxar para aqui o cinzeiro, colocar o papel com a parte da prata encostada aos polos, fazer um bico e do outro lado fazer o mesmo.
E à partida, se tudo correr bem e não me desiludir, quando eles tocam, aí está. Ok? Fácil. Extremamente eficaz. É uma forma muito prática de iniciar uma chama. E pronto. Este foi o vídeo sobre o meu Fire Kit. Espero que tenham gostado. Obrigado por assistirem e prometo tentar que os próximos vídeos já tenham mais qualidade. Obrigado e boa noite.